Oi, eu sou o Bedu e você está falando com o meu braço. Estamos aqui para o vídeo 2, pessoal, onde a gente vai fazer uma aplicação. Nosso grande Caio Oliveira Arte vai fazer aqui uma aplicação de látex para vocês entenderem como que é um efeito especial. Uma breve explicação de como é um efeito especial. Então, Caio, o microfone é seu, manda bala. Bom, vamos lá. Temos aqui o nosso látex. Eu vou deixar ele de cantinho aqui, porque eu Tá. tenho separado aqui ele um pouquinho num copo. Para fazer essa ferida, vamos começar com um pedaço de algodão. Posiciono no lugar onde eu quero. Isso aqui é um pincel da Tigre, onde eu tirei as cerdas e enrolei um pouquinho de algodão. Um bastãozinho, né, Ah, no aqui caso. um cotonete. Tá. Uso a bundinha do pincel sempre para dar uma fixada na pele e vem só alisando as bordas para sumir com o degrau que fica entre o algodão e a pele, para não ficar aquela coisa falsa, sabe? Tá. E eu vou colocar ele aqui em cima. Só que antes eu vou colocar um pouco de látex aqui na parte de trás, alisando essa parte do látex. E aqui eu posso trazer para fora para aparecer o nosso machucadinho que a gente colocou para dentro, Já né? tá modelando aí já. Essa é a parte Tá. que a gente utiliza o látex, né? Que essa é uma paleta de Maquiagem mesmo. corretivos, isso é maquiagem mesmo. Continuando aqui, peguei aqui um copinho de água, não vou usar ele agora, mas para as outras tintas eu vou usar. Para começar, eu vou pegar um tom de pele que assemelhe o tom do Bedu. Vou usar esse aqui com um pincelzinho ou uma esponjinha, como vocês preferirem. Aí eu vou usar a esponjinha, acho que fica melhor. Pego essa tinta ela é pastosa, então a gente não precisa de água para usar. Não se preocupar com os detalhes agora, né, da pintura. Tá. A gente começa com um tom de pele, se ficar uma partinha branca ou uma partinha Agora você tá dando mais estranha. uma base, né? Exato, eu tô dando De uma fundo, base né? para depois entrar com os tons mais escuros, o sangue e por aí vai, para dar uma cara mais bonita, por assim dizer. Agora eu vou utilizar um aquacolor vermelho e depois Isso entraremos é com um pigmento em pasta? O que que é isso aí? um pigmento em pasta à base d'água. Você molha ele, solta tinta com pincel, né? Deixa No geral é passar. usado pra quê isso aí? Maquiagem. É pra maquiagem em si mesmo. Esse é para Tá. maquiagem artística. Aqui eu vou preencher toda a parte de dentro com esse tom de vermelho. Adoro ver o negócio criando forma, Sim. né, mano? Com o próprio vermelho mesmo, Caraca, mano. para dar o efeito lá do volume. Vermelho feito, vou pegar um pouco de preto e esse roxo aqui maravilhoso. Vou pegar um pincelzinho diferente. O tom roxo aqui no meio ele dá uma escurecida, né? Ele dá um tom mais forte pro vermelho, né? Então ele fica mais real, né? Ele Tá. perde aquela cara de bonitinho, de Halloween fofinho. Então eu vou usar um pincel fininho, que preto é a cor que você usa menos, né? É só para dar um fundinho, um efeito legal, sabe? É o que vai finalizar a nossa maquiagem. Coloca um pouquinho, encharca o pincel, encharca na tinta, põe um pontinho e escuro. Nesse caso, você tá fazendo uma maquiagem mais, você falou mais fofinha ou já tá indo pro tom mais macabrão? Tom mais macabro. Tá. Eu não faço coisa fofinha, Não não. faz coisa fofinha. Não. Então, basicamente, o látex ele entra como uma cola mesmo, né? Sim. Ele vai funcionar como uma cola, né? Porque o que dá o Literalmente. efeito é o algodão. Sim. Que eu gosto muito de utilizar. Tem basicamente o mesmo tom que eu acabei criando lá dentro. Só que eu uso ela para fazer uns efeitos mais veias, né?
umas coisas misturadas. Ó, se você trabalha na Netflix, tá assistindo aí, ó, Caio Oliveira Arte, hein? Netflix, SBT, Caião aí. Aqui eu vou utilizar Caio Oliveira Arte com esse líquido preto, que ele é uma queimadura, ele tem efeito de queimadura na pele. Com a ajuda de uma esponjinha. Meu, se você chegou até aqui, você tava procurando um vídeo pra aprender a fazer cicatriz fake, fazer esse tipo de trabalho, deixa o seu like aí, né, gente? Uma aula completa do Caião aqui. Olha que incrível esse trampo, gente. Para finalizar completamente, venho aqui pegar o meu sangue falso. Agora é o gran finale. Peguei um pouquinho do meu sangue. Com um pincelzinho. Esse é um sangue fake mesmo? É uma coisa de maquiagem fake, mesmo. Exatamente. Ele é bem pastosinho, ele é bem grosso. Então ele dá exatamente o efeito que a gente precisa. Eu vou posicionar eles no o sangue, né? No lugar onde a gente precisa daquele brilhozinho, do pouquinho de sangue, do sangue escorrendo. E depois a gente vai espalhar isso com a nossa esponjinha. Mano, que animal, velho. Pra sair depois é só água e sabão, é o quê? Água e sabão normal. Água e sabão e paciência, que muita gente não tem. Fica lá embaixo do chuveiro e, mano, aguenta. É isso. Galera, é isso. Espero que vocês tenham curtido. Olha que incrível esse efeito. Se você procura um profissional pra fazer esse tipo de trabalho, meu, Caio Oliveira Arte, o Instagram dele tá aqui na tela, tá aqui na descrição. Sigam ele lá no Instagram porque o cara é fenomenal nos trabalhos com efeitos especiais. Você conhece alguém que curte isso? Compartilha esse vídeo, deixa o like. E é isso, Caião, mais uma vez obrigado, ficou incrível.